Afro Hair Institute. Por que seu cabelo merece os melhores cuidados? Link na bio. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras, desta vez. Inauguração do novo prédio Sacolão Municipal na Estrada do Sabão na Vila Brasilândia, na cidade de São Paulo. Sacolão Municipal da Vila Brasilândia, uma nova história começa. Prezados moradores da Vila Brasilândia, com imensa alegria anunciamos a inauguração do novo prédio do Sacolão Municipal da Vila Brasilândia na Estrada do Sabão. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Este é um momento histórico para a nossa comunidade, que celebra a concretização de um sonho acalentado por tantos anos. Um espaço moderno e acolhedor para todos nós, área ampla e climatizada, maior conforto para você e sua família durante as compras. Mais variedade de produtos, frutas, legumes, verduras, carnes, frios, laticínios e muito mais, tudo fresquinho e com preços acessíveis. Acessibilidade para todos, elevadores, rampas e banheiros adaptados garantem o acesso de todos ao novo Sacolão. Estacionamento gratuito, mais comodidade para você fazer suas compras com tranquilidade. Ambiente seguro e monitorado. Câmeras de segurança e equipe de vigilantes garantem a sua segurança durante todo o tempo. Um marco para o desenvolvimento da Brasilândia. Se você gostou do nosso trabalho, e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Mais de 2 mil metros quadrados de área construída. Um espaço moderno e funcional que contribui para a revitalização da região. Geração de emprego e renda. Novas oportunidades de trabalho para os moradores da Brasilândia. Estímulo à agricultura familiar. Priorização de produtos frescos e de alta qualidade, cultivados por pequenos agricultores da região. Fortalecimento da economia local. Mais renda circulando na comunidade, impulsionando o desenvolvimento da Brasilândia. A inauguração do novo Sacolão Municipal da Vila Brasilândia é um marco para a nossa comunidade. É a concretização de um compromisso com a qualidade de vida dos moradores, com o desenvolvimento local e com a construção de uma Brasilândia cada vez mais forte e próspera. A população agradece a conclusão desse prédio moderno e seguro, um novo espaço do Sacolão da Estrada do Sabão na Vila Brasilândia, Zona Norte, para a região. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos e até a próxima, pessoal. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head. Something out of my nightmares, sitting right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I
play dead? Will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. What if I lay down and I play dead?